Senhor Deus e Pai que está nos céus. Em nome do Senhor Jesus, mais uma vez, nós estamos diante da Tua presença. E nessa noite, Senhor Deus, apresentamos a vida do Emílio e da Fernanda, que estão se unindo através dos santos laços do matrimônio. Pedimos, ó Deus, uma bênção especial sobre a vida desse jovem casal que inicia, ó Deus eterno, esta jornada. Pedimos que o Senhor os abençoe. Pedimos que o Senhor venha honrá-los. Ó Deus eterno, fazer com que eles venham prosperar. Que eles tenham filhos, ó Deus eterno, que essa família continue crescendo. Ó Deus, que o nome, ó Deus eterno, da família que está sob a responsabilidade do Emílio e também da Fernanda, ó Deus eterno, possa crescer ainda mais. No nome de Jesus pedimos as tuas bênçãos sobre a vida de cada um. Assim pedimos em nome de Jesus. Amém. Vocês podem ficar de frente com o Senhor, dar as mãos. Emílio e Fernando, com o ministro de Jesus Cristo, e nos declaro casados, marido e mulher. E isso faço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode beijar a noiva. Daqui para frente, segue como já está estabelecido pelo cerimonial. Os noivos vão receber os cumprimentos e também tirar fotos, já como já está estabelecido.